Dois joelhos tem cirurgia. É, cotovelo, duas cirurgias no cotovelo, ombro e esse dedo aqui. Caralho, Caralho pra... mano, só. Ai, <laughs> mano! Foi pegar uma bola! Prau. Bateu na trave, a bola bateu na trave e voltou no meu dedo, cara. Nossa! Mas se saiu na hora ou continua jogando? Ah, porque. Eu joguei é, acho que dois meses com o dedo quebrado. Tomava infiltração pra jogar, aí esse dedo aqui ele dormia, não sentia o dedo, né? Aí chegava. 20 minutos do segundo tempo ele começava a voltar. E estranho era porque tu botava a mão, assim, a bola, a luva na mão e pegava a bola, parecia que tinha um buraco, né? Porque tu não sentia, adormecia todo dedo. E aí depois de dois meses ele curou sozinho, né? Porque era o seguinte, eu tava com ele quebrado. Mano, olha o dedo é muito é, todo. Sabe que clube na época? o Palmeiras. Tava com ele quebrado. Aí o médico falou, não, vai ter que parar de 4 a 6 semanas. Era 2014. O time tava. Eu falei, não, não vou parar. Não, ah, mas vai parar porque senão pode dar uma bolada e. e... Em vez de fissurar, pode fraturar. Nossa. Eu falei, tá, e se fraturar, eu vou para quanto? Ah, de quatro a seis semanas. Eu falei, ah, então, vou, <laughs> então eu vou, mano, né? <laughs> pra que, que vou parar? Daí fiquei, não, não, não piorou. Aí chegou uma hora que um dia eu fui treinar sem anestesia tava sem dor, e aí melhorou, melhorou na, na raça. mesmo. eu tenho, eu tenho uma. Eu com as dúvidas. Eu tenho eu uma tenho dúvida de dúvida. tipo. Quando, o, o, você que é goleiro e conversa com outros goleiros e tal, como que é, tipo, na cabeça de vocês, quando vocês são novão, vocês, desde o começo você tava querendo ser goleiro, ou você era atacante? Aí, como que é, mano? Como que é a pessoa querer ser um goleiro? Porque tá acho que é difícil, né? A, a, é, mó resposta o, Não, e é difícil um você olhar pro moleque. Você pegar 10 moleques e você vai perguntar assim: você quer ser jogador de bola, mas você quer jogar onde? É, acho ataque. que. o oito vai falar no ataque. É, lateral, é. ataque. É, não tem tem muito. É, tipo assim, a gente vê muito menino jogando no gol bem pequenininho, porque bota a camisa diferente, bota a luva, se atira no chão, se, esborra se esborracha, gosta de, da, da zoeira. Então vai. Aí depois, realmente é, é mais difícil uh, achar goleiro. Mas aí quando o menino vai entendendo as coisas e vai vendo onde ele se encaixa melhor, né? Acaba. Eu fui pro gol sem querer. Eu jogava na linha, faltou o goleiro do meu time, eu fui. Olha aí. É, e aí eu, depois o outro, depois eu ia fazer um revezamento. E no primeiro jogo, eu fui bem, o time ganhou, os caras falaram, pá, ah, fica, um, fica aí mais um jogo. Isso aí foi em 88. Eu tava até agora. <laughs> 30, 30, Quantos anos você tinha, então? Eu tinha 10. Caralho, moleque. 32 anos. Porque na pelada era difícil, mano. Era maior porradeiro. Quem vai no gol? <laughs> Ó, já viu um moleque que foi goleiro e falou pra mim: goleiro. Ele tem que ser maluco, mano. Tem que ser, tem que mano. Você Um né? louco que... com uma bola, tipo, um maluco, a bola. O maluco, eu falo assim: de, de, de ter a gana mesmo, de se atirar, de não é. ter medo de tomar pontapé na cara, Bicuda, às vezes. É. De... É. Cara, é. Tipo assim, tem que ser louco pra quem não gosta, né? Pra quem gosta, é, é um tesão. Ah, goleiro, é um tesão ser goleiro, tá louco? Se... Só, que, só que é. Não é pra qualquer um, cara. Não é, ah, eu quero ser goleiro. O cara atacante tem. Goleiro, meu, se não tiver. Se não tiver algumas características básicas, não consegue ser. E uma é essa: não pode ter medo, cara. E o goleiro, se ele falhar, é gol, né, mano? Quase é sempre. Quase sempre, <laughs> né? E, pô, o goleiro, ele, a, a margem de erro do goleiro tem que ser praticamente zero, porque senão a torcida. Não, e até, até quando não erra, é, pô. Eu, eu falo, eu já fui criticado é, no Vasco uma época. É, pegava pra caramba, nós ia lá, tomava um gol de pênalti, no fim perdia de 1 a zero. Aí os caras falavam, porra! Pego, aqui precisava pegar, não pegou. Quer Aí, dizer, que É assim, cara. Goleiro tem que acertar das 10, tem que acertar 11. Atacante das 10 tem que acertar uma. Verdade. Né? Quanto mais pra trás no, no campo de futebol, mais responsabilidade e menor a margem de erro, né? É inversamente proporcional. Quanto mais pra cima, mais tu pode errar. Quanto mais pra baixo, mais, menos tu pode errar. E em questões de, de. É porque eu tô aproveitando que eu tô na frente do goleiro. Eu <laughs> tô perguntando. Em questões de, tipo assim. Não, não só salariais, mas a importância do goleiro é. Tipo, salário, essas coisas. É tudo igual? O goleiro é mais ou é menos? Como que é? Bom. Pra mim, o goleiro tinha que ser o maior salário do time, né? Então, é, pra <laughs> mim também! É, bó. Pra mim também, cara. Tem que ser o maior salário, é a posição é. mais importante. Aí os caras falam, ah, mas porque tu é goleiro? Vou fazer uma pergunta para vocês e para quem tá ouvindo. Por favor. Tu vai jogar a final do campeonato. Tem um cara que é ruim, mas ruim! Não sabe fazer nada. Tu bota ele no gol ou no ataque? No ataque? Se, só, se são só essas duas opções, no ataque. Sim, mais longe do teu gol possível. Exato. Não? Então quer dizer. É verdade. Né? O, o teu pior jogador tu bota na posição mais adiantada, né? Porque o ponto mais crítico do time é a defesa, né? Não adianta tu ter um ataque absurdo, falar 10 gols se o teu goleiro é ruim pra caramba, tomar 15. O goleiro então, tem que ser muito de confiança. Então vai ter que trabalhar dobrado, né? E, e lá fora acontece muito disso. Não, pega é, Emirados Árabes, catar que não, eles não abrem pra goleiros estrangeiros, né? Porque eles querem ver gol. Eles querem ver gol. A partir <laughs> do momento que um, que um time botar um goleiro bom, vai, vai perder ah, o é? interesse vai perder o interesse deles, né? Lá é muito difícil ter goleiro estrangeiro, mas é muito difícil. Muito então, difícil. mas, mas o, o que que rola? Pelo menos aqui no Brasil, o goleiro recebe tem, é mais salário? É... Não, na, na, no geral, é mais. Se tu pegar o, o, exemplo, o. melhor goleiro do mundo, o Alisson. E o melhor jogador do mundo, quem ganha melhor? O, o Messi é o Cristiano Ronaldo. Né? Sim. É. Na, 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 na generalidade, o goleiro ganha menos. Agora, na época... Rogério Ceni no São Paulo, Porra. Marcão no Palmeiras, Fábio no Cruzeiro, né? São, são exceções, né? Mas pegar dois jogadores né? do mesmo nível, prova provavelmente o atacante ganha mais. Entendi. É, mano, a, a tendência o... é, tipo, porque, querendo ou não, quem sai mais na foto é o atacante, que faz o gol do título, que vai como, normalmente. O objetivo o... do futebol é o gol, né? Exato. O goleiro tá lá para evitar. Pra, evit pra <laughs> evitar a coisa mais é, legal do é, gol. É o anti-herói. Todo mundo vai precisar pra ver gol. O goleiro evita, né? Verdade, cara. Caramba, ó aí. inclusive, pra, eu estava num jogo muito triste, assim, para mim. Tipo assim, foi um Corinthians Palmeiras aí, 2 a 2 e teve pênalti. <laughs> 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 mano, e eu crente, né? Porque nesse jogo foi um jogo meio estranho, assim, a torcida do Corinthians protestando com os motivos lá, etc. Eu falei, mano, aí o Palmeiras abre o placar, gol o Vitor Ramos, Ramos é né? zagueiro. A Corinthians vira. Ela fala, nossa! Foda. Aí nós tomamos o um gol. No finalzinho, isso é do Rafa vale. Marques. Eu é. falei, puta que pariu. 2x2, mano. E 2x2 pra quem acabou de empatar é melhor, né? Mas daí vai começar os pênaltis. A gente erra o primeiro. Acho que o Robin. É o Robin perde primeiro, o... né? Erra. Aí falou, pá. E os caras começam a bater e faz, e A gente faz, e eles fazem, a gente faz. E aí tá no quarto pênalti. Eu falei, puta, merda, não vou pegar nenhum, cara. Fica... O goleiro fica... Era o Elias, né? É, tem que pegar pelo menos um, né? Pra não. E vai, e vai, e tu não pega o primeiro, não pega o segundo, não pega o terceiro, não pega o quarto, e fala, puta, vai pegar o quinto, cara. E aí se o Elias faz, acaba, né? E naquela época ainda tinha um pouquinho de torcida, né? Acho que era 5%, 10%. Tinha, não, tinha, tinha, tinha torcida do Palmeiras. Tinha, tinha um tinha. cantinho, tinha mancha num cantinho lá só. Atrás do gol. E pega... ah, aí ele pega esse pênalti e vai para usar alternada. Aí nós falamos, puta que pariu. E na alternada o Palmeiras faz e o Corinthians perde, né? Não, não, não chega não, a bater não, muito. O Gil, o Gil fez, acho que teve dois pênaltis. Foi o Gil. Você lembra bem, hein? foi o Gil, Ficou e... coração do cara, é, contra o Corinthians. Né? <laughs> é, foi o Gil e mais um, cara. Não me lembro o outro. Eu sei que o Petros perde. Daí o Petros, é, quero Petros, até parece que no lugar do Gil era bater o Petros, aí o Gil pegou e bateu. E aí depois veio o Petros, né, que foi o foi o oitavo pênalti. Era a semi do...